Sepultura, c'est le trash façon brésilienne. Slayer, version hémisphère sud, Belzébuth au pain de sucre. Nous les avons filmés en France, à Lyon, et chez eux à Rio. Megamix métallique sous les cieux plombés du Brésil débraillé. É nosso, né? O som nosso, lógico. Já fui em alguns shows de Sepultura. Os caras são bons. Os caras estão bem lá fora. Primeira banda que vai tocar, vai arrebentar. Walk on these dark streets. With hate in my mind. Feeling scared of the world. I was born a rose. A gente sempre teve essa temática de cantar em inglês, isso desde o começo da banda, e agora foi bom porque o resto do mundo pôde entender o que a gente estava falando. Eu tô com 21, com 20. A gente tenta mostrar um pouco da realidade que a gente vive, pra quem tá lendo às vezes, principalmente pra quem não mora aqui e tá fora do nosso país, né? Que é um terceiro mundo, é subdesenvolvido. Tem pobreza, tem bastante repressão policial, né? Tem bastante coisa negativa, né? Então a gente, acho que através da letra a gente tenta mudar. Se a gente não consegue mudar, pelo menos a gente alerta de alguma coisa. Até a nossa música tem um pouco a ver com o lance tribal, tipo, um instinto meio primitivo, né? E eu acho legal isso, que quando você perde esse instinto tribal e primitivo, é porque, de repente, a sociedade tira de você. E a gente acha legal ter isso, uma coisa agressiva, uma coisa forte, que a gente tenta manter isso na música da gente e nos shows ao vivo da gente. We'll be right back.
ashes to ashes, dust to dust, face the enemy.